Momento Pro Hair Cosméticos. A Pro Hair Cosméticos é a distribuidora autorizada da Red Iron em toda a Baixada Santista. Os produtos da Red Iron são destinados ao uso exclusivo do profissional cabeleireiro. Queremos apresentar este produto, Blonde Selagem da Red Iron. Um produto diferenciado para tratamento de cabelos louros. Para verificarmos os resultados que a linha Blonde Selagem proporciona após o processo químico, os profissionais Olélia e Marcos Angelelli vão executar toda a etapa de descoloração e tonalização das mechas. O shampoo Blonde Selagem desembaraçante remove o aspecto opaco, quebradiço e embaraçado do cabelo que ocorre ao final do processo de descoloração. O tonalizante Red Iron Tom é ideal para intensificar cores, criar novas nuances, tonalizar e matizar mechas com maior durabilidade, brilho e sedosidade. O shampoo Blonde Selagem acidificante restaura e restabelece o pH dos cabelos descoloridos, devolvendo nutrientes para o interior da fibra e selando as cutículas, tornando o cabelo saudável, com brilho, maciez, resistência e proteção. Finalizamos o cabelo da Beatriz e nós estamos muito satisfeitos com o resultado. Queremos agradecer os nossos parceiros Olélia e Marcos Angelelli, que já trabalham com a Red Iron há 9 anos. Seja você também nosso parceiro e tenha os nossos produtos em seu salão. Entre em contato com a ProHair Cosméticos, distribuidora autorizada da Red Iron em toda a Baixada Santista. Red Iron, produto profissional para profissionais.